Corolla de ar. Escuta o ronco do Corolinha, rapaziada. Bacana, né? Ó, interior do Corolla, como que é? Câmbio manual, Corolla de ar. É isso aí, rapaziada. Eu vou filmar pra vocês o interior pra vocês darem uma olhada como que é o Corolla. Corolla de ar 2023. Esse aqui é o Track, é o Circuit Edition. Não é o Corolla de ar normal, esse aqui é o Circuit Edition. Esse aqui a produção dele é limitada, tá? Vou mostrar pra vocês quantas tem. São 200 unidades na América do Norte. E ele é numerado. Esse aqui é a unidade 181. 181 de 200. Vamos lá, vamos mostrar mais do carro aqui pra vocês que derem uma olhada, né? Ó, interior do Corolla GR, ó, câmbio manual, a janela tá aberta, tá bom, tá pitando. Câmbio manual, 4 pessoas, 4 portas, cabe 5 pessoas? Vão ficar 5 pessoas no carro? Não, mas é assim, é um Corolla de ar, é um carro muito bacana. Vamos mostrar mais o interior dele pra vocês dar uma olhada aqui. Ó, aqui é o capô do carro, vamos abrir. Ó, interior do Corolla de ar. Como eu falei, um carro 4 portas. Interiorzinho aqui, espaçoso. Tem a cadeirinha de criança da filha do Sam. Interior do carro é assim, bem bacana. Pra parte do motor aqui agora, pra vocês darem uma olhada. Ó, vamos lá, rapaziada. Corolla GR 1.6, 3 cilindros em linha, tal. 300 cavalos. De ar de novo, Gazoo Racing, cara. Resumindo, esse aqui é um Corolla preparado pela Gazoo Racing, que é a equipe de corrida da Toyota. Não tem o que falar. É um hatchback de 300 cavalos, é um hatchback muito bonito. O valor dele aqui no Canadá hoje em dia está $60 mil, $50 mil, $59 mil nesse circuito de bico. O problema é conseguir o carro nesse valor. Esse carro tá com um markup muito grande, porque, tipo assim, a galera tá pedindo muito mais do que ele tá valendo. Então, tipo assim, se você conseguir supor sua mão num desse, você vai fazer um dinheiro se você quiser. Como vocês podem ver, é um carro bem bacana. Rodinha legal. Toyotinha. Freio da Gazoo Racing. É aquilo, é um carro muito bacana, é um carro bem interessante. E... meu, eu tô gravando rápido assim, porque o espaço do celular tá acabando, então eu tive que apagar uns vídeos, então tô tentando gravar o mais rápido possível pra ver se eu consigo gravar o vídeo do Toyota de ar inteiro pra vocês. Aqui, ó, o banquinho dele de ar. É, como vocês podem ver, é um banquinho de camurça e tal, bem bacana, com couro. É legal. O teto dele, isso aqui é de carbono, tá? Eu não sei se tá dando pra ver. Eu acho que tá dando pra ver, mas eu não tô conseguindo ver aqui na câmera. Mas isso aqui é de carbono, cara. É de fibra de carbono esse teto. Então esse carro aqui ele é leve, né? Cara, é tração nas 4. Corolla de ar. 3 saídas de escapamento. Duas, uma de cada lado e uma no meio. É um carro bem bacana, um carro bem interessante, um carro bem agressivo, é um hot hatch, né? É um hatch da hora, um hatch top. Podemos falar que a concorrência dele seria um Ford Focus RS, mas o Ford Focus RS não tem mais aqui na América do Norte. Então, agora de hot hatch, de hatchback, acho que é o que tem pra hora, tem pro momento, sabe? E aquilo lá, né, pessoal? Esse aqui eu não vou conseguir gravar ele andando, porque, como eu falei, não tem mais espaço na câmera do celular, não esperava. E é aquilo, já sabe, né? Se gostou do vídeo,
curte o vídeo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos e vamos fazer as coisas acontecer. Agora que eu vou fazer, vou postar esse vídeo de review, eu vou ver se mais pra frente eu consigo um contato com as montadoras pra ver se eu consigo pegar o carro por mais tempo. E por isso, e por hoje vai ser isso, rapaziada, beleza? Valeu pra vocês. Eu vou ver se eu tenho a filmagem desse carro andando, que era quando o Senna tava dirigindo. Eu vou ver se eu consigo pôr aqui. E já sabe, né? Valeu pelos vídeos aí. Valeu pelo suporte, valeu pelo apoio. E vamos nessa. É, rapaziada, ó, Corolinha de ar. Porta-mala dele também. Bem pequeno, né? Como vocês podem ver, até a bateria fica aqui. Aquilo, é um hot hatch, né? É um carrinho bacana, um carro de boa. É um carro bem legal pra você brincar. Ele tá no drag aqui, deu um carrinho mais voltado pra pista mesmo. Na drag, na cara ele não deu, teve muita sorte aqui hoje não. Mas parece que tem um carrinho bem ágil, bem grande. O pessoal tá gostando bastante desse carro na pista. Till my shadow turns to sun rays and on and on.